de Reis, capítulo 13, vamos ler do verso 14 ao 19. Vamos ler. Estando Eliseu assentando, padecendo da enfermidade que havia de morrer, Jeoás, rei de Israel, desceu a visitá-lo. Chorou sobre ele e disse: meu pai, carros de Israel e seus cavaleiros. Então lhe disse Eliseu: toma um arco e flechas. Ele tomou o arco e as flechas. Disse ao rei de Israel: reteza o arco. E ele o fez. Então Eliseu pôs as mãos sobre as mãos do rei e disse: abre a janela para o oriente. E o rei abriu. Disse mais Eliseu: atira. E ele atirou. Prosseguiu: flecha da vitória do Senhor, flecha da vitória contra os sírios, porque ferirás os sírios em Afeca até os consumir. Disse ainda: toma as flechas. Ele as tomou. Então disse o rei de Israel, disse ao rei de Israel: atira contra a terra. Ele a feriu três vezes. Diga comigo assim: três vezes. E então cessou. Então o homem de Deus se indignou muito contra ele e disse: cinco ou seis vezes a deverias ter ferido, então feririas os sírios até os consumir. Porém, agora, só três vezes ferirás os sírios. Te agradecemos, Senhor, pela leitura da sua palavra, viva, eficaz, educadora, poderosa, profética, apta para nos ensinar, para nos colocar, ó Deus, no prumo e nos levar ao centro da sua vontade. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. O título desta palavra é: a flecha da vitória ainda está no alforje. Vou repetir: a flecha da vitória ainda está no alforje. A Bíblia diz que Eliseu estava já idoso, muito velho, prestes a morrer. A enfermidade que ele tinha era para a morte. Se você continuar lendo o livro, você vai ver que Eliseu, ele morreu de enfermidade mesmo. Seus olhos ficaram baços, e ele então, feliz, misturado a enfermidade, ele faleceu. Deus é assim, Deus unge, Deus trata. Trabalhamos para o Senhor, mas não estamos livres das dores desse mundo. E o ungido de Deus, ali, padecendo aquela enfermidade, recebe uma visita de um rei chamado Jeoás, o rei de Israel. Ele, quando chega na casa de Eliseu, ele chora, ele pranteia, ele diz para Eliseu: meu pai, carros e cavalos de Israel. Ele estava repetindo as mesmas palavras que Eliseu proferiu quando Elias subiu ao céu no moinho de fogo. Então ele repetiu aquelas palavras. O profeta Eliseu, acamado, doente, é tomado por uma unção de Deus, e ele tira a chave daquela visita e ele diz: olha, presta atenção, pega o arco, pega as flechas. E o rei pegou e diz: reteza esse arco aí. O profeta, mesmo doente, coloca as mãos sobre as mãos do rei e diz: flecha da vitória, flecha da vitória contra os sírios. Olha que lindo, irmãos. Então ele diz: pega as flechas. O rei pegou e ele diz: atira as flechas na terra. E ele atirou três vezes. E o profeta
o rei pensou que ele estava fazendo um negócio magnífico, lindo demais. Ele falou: eu vou arrebentar hoje aqui, eu vou ficar bem com o profeta antes dele morrer, porque Jeoás foi um rei que fez tudo errado. Diz a palavra de Deus que ele fez tudo de errado diante dos olhos do Senhor. E então ele foi fazer aquela visita para limpar a barra dele, no último momento da vida de Eliseu. E diz a palavra de Deus que aquele rei atirou 3 vezes na terra. E o profeta, ao invés de ficar alegre, o profeta ficou indignado. Ele ficou muito zangado. E disse: rei, preste atenção. Você deveria ter atirado até a 6ª flecha. Porque aí sim você iria consumir todos os seus inimigos. Mas porque você não prestou atenção? Você foi sonso. Você foi insolente. Você está completamente fora do negócio de Deus. Você atirou 3 vezes. Você vai ter 3 vitórias. Mas os sírios sempre serão os seus inimigos. Você lendo até o final, foi exatamente isso que aconteceu até a morte do rei Jeoás. Irmãos, o que eu aprendo com isso? Deus é maravilhoso, irmãos. Quem aqui gosta de futebol igual o pastor? Eu não sou doente por futebol, mas gosto de futebol. Então, eu me vi tentado a ver aquele jogo do Barcelona contra o Paris Saint-Germain. Falando rapidamente, o primeiro jogo, o Paris Saint-Germain tinha ganho de 4. Então, no segundo jogo, o Barcelona tinha que ganhar de quantos, irmãos? Vocês sabem? Quantos gols de diferença? 4. 4 gols. Aí, irmãos, começaram a jogar. Eles começaram a... Faltando, irmãos, presta atenção, 4 minutos no final regulamentar. Sabe quanto estava a partida? 3-1. Isso queria dizer, então, que em vez de 4, subiu para 5 a diferença. Não é? Então, naquele tempinho de nada, o Barcelona tinha que fazer chover no deserto. Ele tinha que sacudir a roseira. E garanto, irmão, muita gente já falou: não dá mais, não vai chegar lá. Mas aí acabou o tempo regulamentar, o Barcelona foi lá, fez 5, e então o juiz deu aquele tempinho chamado de prorrogação. No último minuto da prorrogação, eu não conheço o nome do menino, o Neymar parece que jogou a bola, ele foi lá caindo, botou um pé assim, e uau, o 6º gol, e foi só festa, entrou para a história. Por que que entrou para a história? Jogou bem? Jogou. Fez chover? Fez. Mas sabe o que aconteceu ali? Eles entraram com 6 flechas na aljava e usaram as 6 flechas para ter a vitória no final. Sabe o que que Deus manda dizer para você? Meu irmão, a aljava que Deus te deu está cheio de flechas de unção de Deus. Pare de ir só até o meio do caminho, porque a flecha da tua vitória é a última que você vai usar. E tem crente parando no meio da estrada, no meio do caminho. Esse rei, em primeiro lugar, meu irmão, ele não teve a vitória, ele não entendeu nada. Sabe por quê? Porque ele estava completamente desconectado com tudo que era espiritual. Era um rei materialista, era um rei do horizontal. Ele não sabia o que era relacionamento vertical. Ele vai na casa do profeta, irmão, fazer média. Casa de profeta, você não vai fazer média, meu irmão. Você entrou na casa de profeta, querido, preste atenção aqui, porque isso pode girar a chave da sua vida para Deus te abençoar hoje ainda. Ainda, quando você for na casa do profeta, você tem que entrar com as suas 10 antenas para cima. Tem que entrar ligado, meu irmão, porque uma frase que é dita nesse lugar, uma oração, uma mão no ombro, um sorriso, é Deus dizendo: meu filho, eu coloquei a flecha da vitória na sua aljava no dia de hoje. Deus está falando para nós hoje. Aquele rei estava desconectado, ele estava fora do plano espiritual, como muitos crentes hoje estão. Muitas pessoas andam na vida, vivem a vida,
Quando você fala com elas, elas estão completamente no mundo da lua. Estão vendo o circo pegar fogo. Estão vendo a banda passar, meu irmão. Mas Deus te colocou nessa terra, meu irmão, como ungido de Deus. Deus te ungiu para lançar flechas. Flechas ungidas de Deus. E os anjos de Deus estão gritando nesse lugar hoje. Acorda, meu irmão. Flecha da vitória. O Senhor coloca na sua aljava hoje. Que casamento acabando? Por quê? Só tirou três flechas. Que ministério, meu irmão, afundando? Por que só está tirando metade das flechas? Quando o Senhor falou assim, meu irmão, eu te dei 6 flechas. E você está cansando. Se você está cansando com aqueles, andando com aqueles que vão a pé, como é que vai ser quando você tiver que correr com aqueles que vão a cavalo, meu irmão? A vida do crente é essa, meu irmão. Você está num lugar como esse, preste atenção, conecte-se com Deus, meu irmão. Esquece tudo à sua volta. Isso é estar presente. Esse homem, ele foi um vacilão, um rei vacilão, irmão. Rei de uma nação, desconectado das coisas importantes. Esse homem, por causa de um homem, uma nação ficou escrava de um povo chamado os sírios. Um homem, ele foi visitar o profeta Eliseu, o homem, o único homem que a Bíblia diz que teve porção dobrada da unção do profeta Elias. Irmão, se eu e você formos na casa de um homem desse, de uma pessoa dessa, você tem que estar ligado no mistério, irmão, o tempo todo. Você não pode fazer isso aqui, ó, nem piscar. É porque numa piscada você dá num culto, é num xixi que você vai fazer na hora do culto, meu irmão, é um copo para alguém que está do seu lado, você vai pegar, é nessa hora que você perde a bênção. Então fica ligado aí, meu irmão, fica conectado, porque tem bênção do céu chegando nesse lugar. Deus está colocando flechas de vitória no seu forte. Tem que ir até lá, até o final. No culto você tem que falar, meu irmão, ó, conversa comigo só depois do culto. Agora não, porque agora é o Rei dos Reis que está falando comigo. É o Senhor dos Senhores. Nada é mais importante do que a palavra ministrada. Nada, nada, nem um recado, nem um aviso. Tudo agora cessa, porque o Senhor tem flecha da vitória para dar para cada um aqui hoje. Deus sabe do que você precisa, mas você tem que estar ligado. É no trabalho, é em casa, é nessa hora que Deus está falando, filho, usa a flecha da vitória. Está onde? No alforje. Mas até quando, Deus? Até no final, porque é no final, é no último minuto, você vai ver a manifestação do meu poder na sua vida. Isso quer dizer, querido, que Deus nos deu uma tolerância de unção muito grande. E quando a gente está desconectado com as coisas de Deus, dispersos, irmão, tem que estar presente. O que é estar presente? Eu estou aqui agora, eu existo agora nesse culto, meu irmão. Não tem mais nada, nada, nada que interessa na minha vida a não ser esta hora, porque a Bíblia diz que nós devemos nos apresentar ao Senhor como um sacrifício santo e agradável a Deus. É nessa hora. O seu louvor tem que ser o toque das galáxias. A sua oração tem que ser aquela que rompe o céu de bronze e faz alastrar um fogo no meio do deserto. A sua adoração e a sua oração tem que ser aquela, querido, que abre rios no meio do ermo. Ah, meu irmão, é nessa hora. Por isso que neste momento, a palavra proferida, o Senhor está falando, presta atenção. Pega o seu arco, pega o seu arco, pega a sua flecha. Porque coisa maravilhosa o Senhor vai fazer nas nossas vidas. E você precisa estar ligado, meu irmão. Então fica conectado. Esse homem não ficou. Por isso que às vezes uma família padece. Porque um chefe de família está no mundo da lua. Ele não pensa em nada. Você falando, você estava com a cabeça. Eu não pensei direito. Mas eu tinha te avisado tanto. Eu tenho te alertado, irmão, quantas palavras são proferidas no púlpito da igreja. Quantas vezes Deus tem falado para você na madrugada, meu irmão. Mas você acorda e você desconecta. Você vai viver a vida. E o Senhor está falando hoje, meu irmão, fica presente. Esse homem pensou que bajular o profeta ia resolver. O profeta não precisa de bajulação. Ele sabe o que quer dizer, meu irmão?
Deus não está procurando bajuladores. Deus está procurando adoradores que adorem Espírito em verdade. Bajuladores não vão a lugar nenhum, meu irmão. Meu irmão, bajulador, a máscara cai rápido. Todo mundo conhece quem é bajulador de Deus. Parem com isso. Paremos com isso. Quando a gente está na atmosfera espiritual, é lá que as coisas acontecem. É disso que precisamos. Meu irmão, o mundo natural, ele é movido pelo espiritual. Esse homem não entendeu nada, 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 nada quando foi fazer essa visita. Quando você vai falar com alguém, fica ligado, meu irmão. Uma palavra, um conselho. Falei aqui da palavra do pastor Neco, do pastor Sebastiano. Quantos homens me deram palavra? Já expliquei aqui o conselho que o pastor Fanini, Nilson Amaral Fanini, deu quando eu estava ali naquele gabinete. Aquela bandeira do Vasco, estava no Mineiro vascaíno, e ele falou: seminarista, preste atenção, sermão bom tem que ser curto e letal, sermão bom é de 3 pontos, porque o povo vai para casa falando: eu lembrei disso, lembrei aquilo, lembrei daquilo. Eu nunca mais esqueci, meu irmão. Por quê? Porque eu quero ser um eterno aprendiz das coisas de Deus. Tem que ficar ligado, meu irmão. Às vezes uma palavra que é proferida aqui vai colocar a sua família que está caindo, vai colocá-la de pé. É um filho que está distante, você não sabe lidar com ele, mas uma palavra que você vai falar: meu filho, ele vai falar: pai, meu pai, ele vai voltar para casa. Fica ligado, não converse com ninguém. Fica ligado no mistério de Deus. Em segundo lugar, aquele homem, querido, ele não teve vitória. Ele não chegou na festa da vitória, porque ele não levou a profecia a sério. Ele não levou, meu irmão. O profeta falou assim: pega a flecha. Ele pegou. Aí o profeta falou assim: as flechas, retesa o arco. Ele pegou o arco e retesou. Só, irmão, que presta atenção. O profeta estava falando a vera. Retesa o arco. Porque o que o profeta estava para entregar a ele era a salvação de uma nação, um projeto de nação. Se a gente se atentar a isso, meu irmão, a gente tem que estar ligado, plugado. Nós temos que estar com a bateria a todo vapor. Você não pode chegar num lugar desse desperto de jeito nenhum. Ele não levou em consideração a profecia do profeta. Ele estava na frente do homem. No Antigo Testamento, depois de Eliseu, até os ossos do profeta Eliseu, quando o homem caiu morto, o homem ressuscitou da cova desse homem. Então, irmão, quando ele falou: pega esse arco, reteza esse arco, rapaz. O rei, com unção, tinha acabado de comer no palácio, foi lá visitar ele, ficou em querer enganar. Ao ponto do profeta Eliseu: rapaz, para de ser mole, você é um rei moleirão, reteza esse arco. Aí diz a palavra de Deus que o profeta pegou na mão do rei, nas mãos do rei. Isso quer dizer, meu irmão, quero fazer aqui com alguém. Cadê Bruninha, cara? É tesoar, vai. O profeta estava lá, aquele rei retirou o arco. Meu irmão, preste atenção. Quando o profeta falou: atira a flecha, era costume do povo antigo, reteza o arco. Na guerra, um povo lá e outro aqui, um povo que gritava pela vitória, retesava o arco. Um guerreiro, o melhor guerreiro, retesava o arco, botava para cima e tchum, aquela flecha ia voando, e lá no terreno do inimigo, tchum, e lá todo mundo sabia: Deus nos entregou a flecha da vitória. Vira pra cá. Reteza o arco, o profeta faz isso aqui, ó. Pega na mão do rei. Eu imagino que profeticamente, no espiritual, Deus estava falando: não te espantes, não te atemorizes. Eu sou o teu Deus.
Deus mais ou menos, não. Você não serve um Deus nanico, não. Você não serve um Deus covarde. Você serve um Deus que já é o vitorioso. Ele já tem a vitória. Vamos agir a nossa fé pelo arco e falar: Deus, eu confio que o Senhor está comigo. O profeta estava falando isso com aquele homem, com aquele rei. Ele não levou fé na profecia. E para terminar, meu irmão, aquele rei insolente, desconectado, sem fé na profecia do Senhor, como muita gente não leva fé na palavra mais. O profeta está falando, gritando, pulando, e fala: isso é mais do mesmo. Não é mais do mesmo, meu irmão. Sabe o que é aquilo ali? É mais do que é ótimo. É mais do que é bom. Você come arroz e feijão a vida inteira. Para de comer que você vai morrer. Para de se alimentar, você come. Para de se alimentar da palavra, querido, que você morre. Morre espiritualmente. O diabo te pega e vence todas as batalhas. Mas hoje existe um povo nesse lugar que eu creio que todo mundo chegou aqui hoje para sair daqui com a flecha da vitória, disposto a vencer as maiores guerras da sua vida. Aquele homem, em terceiro lugar, ele desprezou os recursos que o Senhor havia lhe dado. Ele estava desconectado, não levou fé na profecia. Ele desprezou todos os recursos, irmãos. O profeta diz: pega as flechas, atira três vezes aquele homem. Aliás, atira até os consumir. Aquele homem só atirou três flechas. E o profeta se indignou. Meu irmão, eu acredito nisso. Deus vai nos abençoar muitos dias. Muitos dias. Virão muitas bênçãos. Mas creia, creia no que eu estou lhe falando, porque é a palavra de Deus. Existe uma bênção. Existe algo extraordinário que nunca mais acontecerá na nossa vida. E que existe uma janela espiritual que Deus vai nos dar apenas naquele dia, só naquele dia. Aquele rei não entendeu nada disso. Ele rejeitou os recursos. Deus havia dado as seis flechas para ele. As seis flechas, a flecha da vitória estava com ele, dentro do alforje. Ele não entendeu nada. E o profeta se indignou, por quê? Porque era naquele dia, não era no dia de amanhã. Não era na semana que vem. Olhe para mim. Deixa eu falar uma coisa para você. O dia é hoje. É hoje. O amanhã a gente não tem. Nem daqui a pouco a gente tem. Mas Deus manda te dizer que Deus quer fazer agora essa hora. Nesse instante. É agora. Essa flecha Deus colocou agora. E eu vou sair daqui com todas as minhas flechas e vou enfrentar o inimigo e vou usar todas as flechas até chegar a flecha da vitória. E Deus vai honrar o nosso nome nessa terra para a honra e glória do nome do Senhor Jesus. Eu não sei, querido, qual é a sua guerra. Eu não sei qual é a sua batalha que você vive na sua vida. Estou falando de nível espiritual, mas saiba de uma coisa: Deus te deu todas as flechas. E a flecha está contigo agora. Não vai sair daqui ninguém sem essa flecha da vitória. Todos vão levar, mas tem que ser agora. Tem que ser nesse momento. O recurso que você precisa, isso é profético. Deus vai te dar agora, nesse instante. Daqui a pouco eu não sei mais, mas essa palavra Deus deu hoje, para ser entregue hoje. Não adianta vir depois do amém: pastor, ora para Deus me dar essa flecha. Meu irmão, vai ser agora. Quem quer receber essa flecha e colocar no alforje nesse momento, fique de pé então para a glória de Deus e vai aplaudir. Não tem mais muito para pegar, não. Vamos lá. Mais forte. Quem entendeu o que está acontecendo? Mais forte. Vai cair, em nome de Jesus. Esse bicho
tá. Pode ir. Aleluia. Tem um mistério de Deus aqui. Você entendeu? Muito tempo que eu não chamo ninguém para vir aqui. Você sabe? Muito tempo. Eu vou começar pelos não crentes, não membros de igreja. Pode vir aqui agora que eu vou orar a Deus para Deus te entregar essa flecha espiritual da vitória. Sai do teu lugar e vem aqui agora. Todos os não crentes afastados da igreja e os crentes também. Pode vir todos aqui. Entulha o corredor, enche aqui em cima, pede licença, jovem sai daí, é pai que não se converte, é parente que está desviando, é jovem que está indo para as drogas, eu não quero saber. Deus entrega a flecha da vitória nesta hora. Oh, pede licença, vem para casa assim, pode vir aqui, velho, chama para cá. Existe um mover de Deus, pode cantar, meu irmão.
Jesus.